ou eu vou levar isso adiante enquanto palavra, né? Se ele passar a não me responder oficialmente como secretário municipal de saúde, nos deveres que me cabem e na caneta que me cabe em mãos, não será direcionado um real da Câmara Municipal sem justificativa legal dele. Então não adianta fazer emenda nesta Câmara, levando milhões para algum lugar da saúde, se ele não assinar para onde está indo tantos reais. Isso é um direito que me cabe enquanto legislador e não picuinha. Eu quero que ele me conte, eu sou fiscalizador do povo, aqui, enquanto Comissão de Saúde, não passa um real, não passa um real, eu prometo, para a Secretaria Municipal de Saúde, sem o secretário assinar e direcionar essa verba. Isso é o meu papel, é a minha obrigação, é o meu fardo. Quem me elegeu espera de mim, e não uma picuinha, como pode ser levado em conta o vice-prefeito e o secretário que ele colocou lá. Então, que fique bem claro, aqui nesta casa nós estamos sendo batidos na cara, só que agora acabou. E eu torno a dizer, eu ainda não sou oposição.